47ª edição do concurso anual literário de Caxias do Sul já está com as suas inscrições abertas. E quem é melhor para nos falar sobre este concurso do que um dos organizadores e escritor aqui de Caxias do Sul, o Willy Bergamin. E aí, Willy, tudo certinho? Cara? tudo bem? tudo certo. Um prazer estar conversando mais uma vez com vocês divulgando esse concurso. Que é, sem sombra de dúvidas, a maior vitrine de novos talentos literários, não só de Caxias do Sul, mas de toda a Serra Gaúcha. 47a edição né, desse concurso literário de Caxias do Sul. Depois de tanto tempo assim, ainda tem como inovar em algumas coisas? Sempre tem. Esse campo das artes é algo que não termina, né? algo infinito. E com um pouquinho de criatividade, a gente consegue, consegue sempre dar novas pitadas para esse que é o concurso literário mais antigo do nosso estado. Na sua 47ª edição, é o mais antigo e ininterrupto do estado do Rio Grande do Sul. Esse ano com várias inovações que a gente preparou para tentar dinamizar a literatura da nossa cidade e da nossa região. Então, e para quem está em casa e tem um, um livro guardado na gaveta e gostaria de publicá-lo em um concurso ou, ou mostrar ele para o, o grande público... Explica para a gente como funciona esse concurso literário. Então, até o ano passado, até 2012, o concurso se dividia em contos, crônicas e poesias e a categoria obra literária que era para inéditos. Como o Caxias do Sul já tem uma lei de incentivo que é o FinanciarTE, que financia obras inéditas, livros inéditos, seja de poesia, de contos ou romances ou até crônicas, nós achamos que era necessário modificar o nosso regulamento, porque haviam duas leis de incentivo, dois fundos públicos, para patrocinar, para financiar o mesmo tipo de obra. Né? Então, o que, que nós pensamos? Nós mantemos, agora em 2013, a categoria de contos, crônicas e poesias inéditos, e criamos o Prêmio Vivita Cartier, que é o antigo uh, concurso de obras literárias, só que nesse ano, para obras já publicadas. A partir dessa edição, existe o Prêmio Vivita Cartier. Que vai premiar livros já publicados por editoras da região, ou aqui de Caxias do Sul, né? uh, e para escritores da nossa região. Então, aquele prêmio para obras inéditas está extinto no, no 47 º concurso. Passa a vigorar apenas o financiar para esse tipo de obra inédita. E para os contos, crônicas e poesias, também não existe mais a categoria já premiado. É uma categoria apenas, e a premiação é a publicação na antologia. Anual. Antes nós publicávamos o, o, a antologia dos vencedores a cada quatro anos, na feira do livro. Né? E isso acabava criando um problema para os escritores premiados, porque eles ficavam com o texto quatro anos parado. Se quisesse publicar, não podia, porque a partir do momento que ele ganha o prêmio, os direitos do texto passam a ser da biblioteca. E às vezes demorava quatro anos para ver o seu texto publicado. Né? A partir desse ano, a antologia dos contos, crônicas e poesias é lançada anualmente na feira do livro. O livro pocket menorzinho né porque é, é o trabalho de um ano apenas e não mais de quatro mas o livro uh, é publicado todo ano o livro, uh, as obras vencedoras são uh, disponibilizadas ao público anualmente então essas são as principais mudanças a partir de 2013 então ele, esse esse prêmio novo aí que está tá tendo mudança de nome prêmio vivita cartier para quem está em casa saber quem foi vivita cartier por que que ela merece essa homenagem agora como um prêmio Vivita Cartier foi uma poetisa porto-alegrense, viveu em Porto Alegre e adquiriu uma doença que era muito comum na época, a tuberculose, tuberculose, né, que matou muitos uh, escritores. Né, era muito romântico morrer de tuberculose né, no período romântico da nossa literatura. Vivita Cartier, embora um pouco tardia, também foi acometida por essa doença e, por indicação dos médicos, veio para a Serra Gaúcha, se estabeleceu aqui, mais especificamente no distrito de Criúva onde veio a falecer com apenas 26 anos de idade, né? Com essa idade ela já produzia poemas belíssimos, como era muito comum entre os românticos, né? Uh, o poema impulves, o poema Convalescente, são são poemas que que são de uma força assim, comparável à dos escritores nacionais, como Cecília Meireles e outros tantos, né? Então, essa poetisa, embora não tenha publicado nada em vida, a não ser alguns poemas em algumas antologias organizadas, até mesmo pelo poder público, ela é uma poetisa singular, uma poetisa que se destacou pela qualidade do seu texto, pela sua história também. Então, nós achamos por bem resgatar a história dessa figura, né? Que veio a falecer, como eu disse, em criúva, tem o túmulo dela lá, é, existem pesquisas sendo feitas sobre ela atualmente, né, escritores aqui da cidade, decidimos homenageá-la com o prêmio é, Vivita Cartier, que é uma inovação né, para obras já publicadas, como eu disse, é, que de repente é, resgata o nome dessa pessoa que foi muito importante para a nossa produção literária. Além de ser uma excelente poetisa e, e quem. Ganhar esse prêmio, ter a honra de receber um prêmio com o nome de Vivita Cartier, há também um, um bônus, né? um, um bom prêmio em, em dinheiro, né é mesmo? Para motivar os escritores também, né? uh, nós criamos esse prêmio, ele, ele é o equivalente a 240 VRMs, né? o valor de referência do município. Que equivale mais ou menos a 6 mil reais. Então, dá para fazer uma festa bacana né, com 6 mil reais, além da, da visibilidade que isso vai trazer. Né. A ideia é trabalhar esse livro e esse autor eh, premiados né, em escolas, em outros eventos promovidos pelo poder público, para dar realmente uma visibilidade para que não morra apenas na premiação, apenas nesse valor monetário de 6 mil, né, mais ou menos 6 mil, uh, que vai ser concedido. Então, a visibilidade, as editoras devem. Uh, e podem inscrever os seus escritores né importante frisar que são para obras publicadas no ano anterior ao edital ou seja obras publicadas em 2012 né? concorrem no ano seguinte em 2013 e só para uh, nós decorarmos assim o prêmio quais são os, os nomes dos autores que antigamente quando o prêmio já era, ainda ainda era para obras publicadas outros quais são os autores que já foram laureados com este prêmio aqui de Caxias? Quando eu digo que o concurso anual literário é a maior vitrine da Serra Gaúcha, eu, eu afirmo isso tendo em vista nomes que começaram publicando por aqui. Nomes como José Clemente Pozenato, né, que alcançou uma visibilidade não só nacional, mas internacional, né, depois com o seu quatrilho. Né, o Jaime Paviani, o Marcos Fernando Kirst, o Marco de Menezes, que ganhou o prêmio Açorianos né, no ano retrasado. Enfim, os nomes que se destacam. É, na nossa cidade, todos eles já tiveram uma passagem pelo concurso anual literário. Então, nesse sentido, eu que afirmo que é uma vitrine para os novos talentos, né? Para depois alçar em voos maiores. É uma excelente vitrine, E Quem quiser fazer parte dessa vitrine, ter seu nome exposto no meio desses gênios da nossa literatura aqui de Caxias do Sul, como pode fazer a inscrição? As inscrições estão, estão abertas desde o dia 15 de março até o dia 15 de abril. Um mês, portanto, para o pessoal tirar os seus inscritos da gaveta né, e mostrar para uma banca de jurados. Né, estamos pensando ainda nos nomes que julgarão esse prêmio, mas com certeza vão ser nomes muito reconhecidos, não só da nossa região, mas do Estado. Né. É, aqui no quarto andar da Biblioteca Pública, né, pode fazer a inscrição. E maiores informações pelos telefones da biblioteca, que são. O 3214-5937, 3214-6083, ou pelo site da Prefeitura Municipal, vai lá no link da cultura. Também pelo blog da Biblioteca Pública Municipal, que é o bibliotecapublica63.blogspot.com, ou aqui, pessoalmente, né, pegando o regulamento. É importante ter o regulamento na mão para ler direitinho como é que se exige o texto, o formato da fonte, o tamanho e a ficha de inscrição, que é imprescindível né, para quem queira se inscrever nesse prêmio tá certo ele então aí de casa tem um texto na gaveta traz para cá e entra também no hall desses grandes autores da nossa cidade Willi, muito obrigado por ter nos concedido essa entrevista aqui e parabéns pelo teu trabalho também como autor nós é que agradecemos a oportunidade de divulgar esse prêmio. Tirem seus textos das gavetas. Quem tem livro publicado em 2012, mande, porque vai ser uma excelente oportunidade de, de ter uma visibilidade muito maior do que teria né, eh, deixando o texto lá quietinho. Então, é uma boa oportunidade para quem quer mostrar o seu talento. Então, tá. Essa foi a entrevista com o Willy Bergamil, que é um dos organizadores do 47 Concurso Anual Literário de Caxias do Sul agora nós acabamos o nosso passeio as nossas entrevistas que nós levamos vocês aí de casa para fazer conosco nós vamos voltar lá pro nosso estúdio da TV Câmera e lá a gente conversa mais então tá vamos indo lá